Podcast. Bom, no vídeo estamos retornando para mais um vídeo de DC Universo Online. Cara, hoje a gente vai fazer Corrupted Zamarone, um duo Tier 2, tá? Aliás, perdão, Tier 2 não, Tier 7. É que o cara é level SR 123, cara. Nossa, vai dar uma merda isso. Não que vai dar uma merda que talvez o cara morra, talvez ele não morra, mas ele é muito fraco, ele não vai tirar dano nenhum. E eu tô de tanque, bro. Puta que pariu. Eu só quero ver um pouquinho de dano que ele tira. Vamos ver, né? É, cara, eu tenho. Deixa eu ver, vamos ver. Ele tá perguntando se eu tenho microfone. Eu tenho, mas tô gravando, então não. Vamos ver, ele é um... Pra galera que estranhar, ele tá com lanterna amarelo. E aí todo mundo sabe que lanterna amarelo só utiliza quem é vilão. Mas lembra que agora... Agora não, já há muito tempo os vilões e os heróis jogam juntos no Onduri, né? Então, por isso que ele tá com esse lanterna. Em vez de ficar escrevendo, só agiliza, bro. Porra, só agiliza, cara. Sabe, só pá, rapidinho. Olha aí, o cara fica falando. Ele tá com cara de quem que ajuda, tá ligado? Quando começa a fazer muita pergunta, porque depois daqui ele vai querer ajuda em alguma outra coisa. Não que isso seja errado. Mas nesse momento que eu só quero alisar o bagulho, né? Ele tá me empacando, entendeu? Caralho! Anda logo, brother. Puta que pariu. Eu odeio pegar truta assim, cara. Sem sacanagem. Come on, man. Aí, ó. Falei, dito e feito. Ele quer que eu ajude ele nas alerts. Cara, o problema é que, porra, teu CR é muito baixo. E outro, eu tô gravando vídeo e eu tô gravando. Né, eu tenho uma ordem aqui pra fazer as coisas, né? Olha, o cara para de. Beleza, você quer vir? Demorou então. Não, eu vou ficar aqui do seu lado. Help or leave. Vai se fuder, cara. Ó. Tem que ficar carregando agora esses putos. Porra, vai tomar no cu. Eu não tenho problema em ajudar, mas faça, entendeu? Luta, dá porrada. Helmet, feed. Ó, poster da Bombshell. Eu não lembro se eu tenho esses styles. Eu definitivamente não lembro. Mas poster da Bombshell. Cadê? Aqui. Vamos lá, vem aqui, ajuda, faz o bagulho logo. Aí, tô trazendo esse duo aqui. É o mesmo esquema, né? De que eu estava fazendo de atualização de vídeos e tudo mais. Aparentemente, esse aqui também não teve
alteração em nenhuma vírgula dessa tela, né? Então. Olha, o cara para de bater. Nossa, eu, mano. Eu não gosto de jogar com gente assim, tá ligado? Help. Vai tomar no seu cu, meu irmão. O cara fica parado enquanto eu tô batendo, porque é cômodo, né? Ficar assistindo, ser carregado sem fazer nada, meu irmão. Olha a minha cara de quem. De quem fica carregando os outros, sendo que os. Carregando que eu quero dizer assim. Aí, ó. Carregando não que. É. Eu não jogo com level baixo, com CR baixo, mas carregando no sentido igual esse cara, que ele não faz nada e quer que eu faça tudo. Aí não. Entendeu? Ele acabou de escrever: "Eu sou o troll e eu te dou poder." Ok. Volta um pouco do vídeo e vê. Eu confesso que eu não lembro se. Eu não lhe reparei, na verdade, se ele era troll ou não. Mas essa role, aliás, esse loadout que ele tá usando não é de troll. Me respeita, criança. Tá achando que eu não sei o que que é um loadout de troll? E outra coisa, se ele realmente fosse troll, ao menos um mínimo de poder ele me daria. E ele não tá me dando poder, então, né? Olha, o cara para. O cara para de fazer as coisas para escrever. Coitado, é a criança ele, né? E também não vou mais não. Eu ia ajudar a fazer. A fazer as alerts que ele quer, mas não. Não vou mais não. Você é muito folgado, entendeu? Você espera. Você quer que eu só fique te carregando e você fazer o mínimo possível. E outra, vim mentir com essa ideia de, né, apertar a setinha pra cima, mudar ali a imagenzinha do foguinho de DPS pro monte de círculo de troll, só pra falar que é troll. Me respeita, cara, me respeita, bro. Não vou te ajudar nem fodendo. Mentiroso, cara. Pô, mentiroso vai se foder, cara. Vai vir de caô. Não, não faça isso. É preferível que você jogue a real. E você tem muito mais chance da galera te ajudar do que fazer isso que ele fez, entendeu? Não vou ajudar. Entendeu? Não, não vou. Saindo daqui, eu vou continuar gravando os vídeos normalmente. E não vou ajudar ele não. Não merece. Entendeu? Não. Essa aqui é a verdade. O garoto não merece.
Se merecesse, se jogasse com a Real e tudo mais, é uma coisa, mas como ele não merece, então não, eu não vou ajudá-lo definitivamente, não. Agora deixa eu só colocar esse item aqui também, sai daqui, pá, ok. Vamos agora colocar aqui novamente, beleza, fechou. E bom, rapaziada, esse foi o vídeo de hoje, vou encerrar por aqui, não esqueçam de se inscrever no canal, deixa aqui like, favorito, compartilhar o papo de sempre. Tamo junto, valeu, falou, até a próxima.